Un día. Porque você não espera quando son foi, você cava. Cava agora muito son. Não tem quente? O corpo fica bom. Fica mais saudável. Grande. Sabe afirmar? Cava agora muito son. Muito calor. Não medo doente? Eu bebi muito gasosa, ficar grande. Eu bebi. Muita cerveja. Cerveja. Angolano força. Trabalhar bem. Tem que esperar quando o sol foi. Você acaba sobrar muito boa. Trabalho muito aqui. Doutor, não bebe cerveja? Bebo. Muito bom. Mas não fica bebendo muito cerveja, não fica no sono assim. Vai morrer. Não, não, é mesmo. Bebeu, dormiu? Sim, quando bebe, dormiu. Dançar não. Dançar pouco. Só sabe cantar karaoke? Não. Dinamita sempre depois de bebê vai cantar karaoke muito. Cantinda, doutor, eu saber também você cantar. É? Cantinda. Okay, você sabe coronavírus? Sim. Doença? Sim. Doença. No chinês? Sim. Então você apanha só assim, coronavírus vai morrer. Não pode entrar corpo. Não é? Só o coronavírus só vivo quando o tempo muito baixo. Aqui muito sono, não tem coronavírus. Muito sono, tempo muito alto. Coronavírus só vivo quando o tempo baixa mais de 25 graus. Ele aparece. Mais alta de 25 graus. Coronavírus vai morrer. Então você apanhar assim, nunca vai coronavírus. E o coronavírus doença muito grave. Muito grave. O chinês já morreu muito. Muito. Já 2 mil chinês morreu. Mais de 1 milhão. Mais 2 mil. É. Dois mil chinês morreu. Então, no chinês agora está muito frio. Doutor, lá dentro tem café. Café? Já não tem mais. Já acabou. Aquele café daquele dia tem um coquinho. Fica bom, né? Fica bom. Mas não tem tempo, vontade vietnamita trazer aqui. Café. Quando tem o feriado, vai trazer. Tá bom, doutor. Antes, mamãe, aquele coquinho de embele, nos arranjar os amigos. É tipo boa, hein? Ela acompanha a mim. Mas desse dia, ele vai vir. Ele é chinês, né, doutor? Não, aqui tudo vietnamita não tem chinês. Amigo, você de todos. Aqui, só doutor aqui, tudo vietnamita. Só doutor nunca tem chinês aqui. Tem, Danatandu tem chinês, mas não tem doutor do chinês. Doutor só tem vietnamita, coreano e Cuba. Rússia, chinês não. Governo não fazia contato com chinês, do tipo médico. Médico só tem vietnamita, Coreia, e Rússia, Cuba. Então aqui tudo fica aqui vietnamita. Não tem chinês. Você vai lá no pai. Você vai acabar assim e depois sábado e domingo você não trabalha? Não. Fica a casa? Sim. Fazer aqui no casa? Sábado vão na lava deles também. Domingo vão na igreja, a razão. Ah, é?
Já trabalhar bem, já? Tá bom, tá bom. Ở đây Angola đứng ngoài trời nắng, nắng nóng lắm các bạn ạ. Nhiệt độ trung bình chỉ có 30-31 độ thôi, nhưng mà đứng ở ngoài nắng thì nắng cháy luôn. Nhưng mà được cái đi vào trong bóng mát thì lại, vào bóng mát thì sẽ rất là mát. Chỉ cần vào bóng mát là mát ngay. Đấy. Ngoài trời Angola rất là nóng, nắng.